Fala pessoal, no vídeo de hoje eu vou trazer o teste do Battlefield 1 no modo campanha, um comparativo entre o Big Linux e o Manjaro. Antes do comparativo, eu quero falar algumas informações sobre o Manjaro. Esse Manjaro que eu estou usando é com GNOME, ele veio tanto com o Wayland como o X11. Eu atualizei o kernel para a versão 5.18 e também atualizei o driver de vídeo para o Mesa TKG 22.3, que é o mesmo que eu utilizo no Big Linux. Eu tive muitos problemas com o OBS na hora da gravação com o Wayland. Eu tentei usar outro gravador, mas também não funcionou. Aí eu mudei para X11 na esperança de conseguir fazer a gravação com o OBS, né? Mas também tive outros problemas e acabei, por fim, gravando a gameplay no X11 com o programa Simple Screen Recorder. Eu fiz algumas modificações nesse programa para não perder desempenho. Mesmo que eu não tenha conseguido gravar um Wayland, eu fiz o teste da mesma forma, né? E também calculei a média de FPS. Então eu vou deixar na tela tanto a média em X11 como em Wayland. Agora que no Manjaro eu instalei o OBS em versão Flatpak e eu vou fazer alguns testes aqui para se preparar para as próximas gravações. Mas agora vamos conferir como é que está a configuração aqui do jogo e bora pro teste. Esse maldito pombo está soltando penas! Soltando penas, McManus! Pombos têm penas! Vou arrancar cada pena deste maldito! Calma aí! Esse pombo pode salvar sua vida! É a nossa única linha de comunicação! Tá tudo bem aí, Edwards? Sim! Estou começando a pegar o jeito disso! O que você fazia antes da guerra? Dirigia um carro. Era um chofer. Parada total! Aqui está bom! A infantaria vai no primeiro apito! Depois nós seguimos! Deus do céu! Já viu algo parecido? Infelizmente, sim. Ouçam, vamos acabar com as armas perto daquele moinho. Abra o espaço para nossos rapazes! Este é o sinal! Velocidade total! Tanque, Edwards! Não deixe a gente preso na lama como ele! Pegará um dos nossos! Olhe pra frente! Dirija! Estamos indo devagar! Finch, qual é o problema? O motor está bom, senhor! É a lama! Artilharia! Eu gostaria de não ser um alvo, novato! Ache um lugar para poder atirar naqueles... Aquelas peças estão acabando com nossos homens! Procure de onde veio o disparo, depois acabe com eles! Quanto mais arame pudermos eliminar, mais rápido nossos homens avançarão! Lá se vai outra metralhadora!
pressão. Mantenham eles correndo. Alemães batendo em retirada. É isso aí. Mantenha a posição e continue suprimindo eles. Trabalho, rapazes. Agora vamos tomar a próxima trincheira. Pare aqui e ajude nossos homens a avançar. Ah, essa foi de matar! Olha só aquilo! Estão mantendo nossos homens afastados. Atingiu! Parem aqui e liberem a área. Certifiquem-se de que nossos rapazes têm tempo para avançar. Pela pátria! Bom trabalho! Mas lembre-se que o dia só está começando!